Copa América de 99 e encontrou o Vampeta e foi abraçar o Vampeta e falou: pô, Vampeta, obrigado, você fez meu nome, bateu aquele pênalti, eu defendi na Libertadores 99 e tal. Aí acaba, infelizmente, aquela falha lá em contra o Manchester. Aí quem te liga quando você chega ao Brasil? O Vampeta. O que, que ele falou? Ó, você ferrou os caras, mas fica tranquilo, não para de jogar não, que você é meu parceiro. É que você falou que ia parar. Eu zoei muito com o Vampeta já na minha vida, né? É? É, porque quando eu fui pro Seleção eu falava que eu tava lá por causa dele. Tá? Mas na verdade, na Seleção de 99, quando eu fui convocado, era assim... Tem tempo pra resenha, né, Fagão? Ótimo. Se os rapazes deixarem você falar, eu devo. Na verdade, em 99, a gente ganhou a Libertadores e eu saí de férias. Os convocados para a Copa América eram Dida e Carlos Germano. Eu tava lá pescando, no Meriquissá. A minha prima chegou e falou assim: ai, você não acredita, o Carlos Germano se machucou, você tá convocado. Eu falei: é, vai com brincadeira besta do caramba, que atrás de convocação uma hora dessa, eu queria pegar férias. E eu fiquei muito bravo do Vanderlei ter me chamado. Eu queria férias. Você chegou da pescaria? Cara, eu nem pensava em ir pra seleção na minha vida, você é louco. Tava em Oriente? Tava lá em Oriente pescando, lá em Meiras Quiçás. Aí eu fui convocado pra seleção, eu fui pra seleção, tal, não sei o que. Aí eu cheguei e falei: Vampeta, você me ferrou, hein? Me trouxe pra seleção. Aí comecei a zoar com ele. Aí quando eu errei com o Manchester, imagina o Vampeta, vingativo. Aí ficou um mês na minha cola, me arregaçando. Mas tá bom, é meu parceiro. Perdoa. Você tava naquela pré-eleição em 2002, antes do jogo, que tinha um psiquiatra e tava todo mundo deitado no chão e era pra cada um narrar. Eu não sei, o Vampeta tá casado hoje em dia? Tá. Putz, então eu não posso contar. Mentira. Um dia o Vampeta ficou com o César Sampaio no... Coitado do César Sampaio. Concentrado. Você sabe da sua resenha? Não. Ficou concentrado com o César Sampaio. César Sampaio, crente, certinho e tal, não sei o quê. Que no Vampeta, convertendo o Vampeta. E falando de Deus pro Vampeta, o Vampeta, pô, aceitando Jesus. Eu vou mudar minha vida, Sampaio. Eu não quero mais saber disso. De noitada, essas coisas. Aí nós chegamos pra Caimbu. Ia ter um jogo da seleção, né? Chegamos tudo junto lá. Aí tava X-Leaders, lembra que tinha X-Leaders? Aí tava uns 20 mulheres com coisinha assim. Ele falou assim: Sampaio, tudo que você falou esquece, eu não quero mais saber. Vou viver na minha vida mesmo, tá dando certo desse jeito, deixa aqui. E o Sampaio falou pra mulher: olha, não dá pra trazer o Vampeta. Achei que tinha arrumado mais uma ovelha pro nosso rebanho. Não deu. É ele?